Ela dorme como cordeiro. Vamos, irmãs. Não adianta adiar. A mesa está servida. O caldeirão borbulha. Não podemos. Vocês sabem que ela é dele. Enlerite a terá, ele a terá, mas não inteira. Muito bem dito. Só tomaremos uma amostra. Eu fico com os pés adoráveis, cheios, perfeitos para o ensopado. Ah, já posso até sentir o gosto. Muito bem, vamos logo. Você se arrependerá, garota. Se arrependerá. Volte aqui. Volte aqui. Volte aqui. Ele veio por você. Vocês tentaram matá-la. Tentaram abatê-la como um animal e devorá-la. O sangue dela. O gosto nos trouxe de volta as memórias da nossa juventude. Sangue ancestral. Garota extraordinária. Mas você sabe disso. É uma pena que tenha fugido. Vocês tentaram matá-la. Não posso perdoá-las por isso. Palavras desperdiçadas. Os nossos destinos estão ligados, é verdade. Mas agora não é o momento deste fruto nascer. Agora, você perseguirá sombras e irá vagar na neblina. Cada vez que a vir, será uma ilusão. E se a encontrar, sim, a garota morrerá. Belo. Agora me mata,